Fala, galerinha do sexto ano, tudo bem? Sou o professor Roberto Falcione, professor de História, junto conosco, professora Jéssica, fazendo a interpretação de Libras. Em nome da Secretaria da Educação do Paraná, sejam todos bem-vindos para esta aula. Tema, Reino Kush, uma das civilizações africanas. Não, não é só Egito não, professor, não. É aí que nós vamos, com esta aula, fazer esse estudo da história africana, mostrando uma super, mega civilização que rivalizou, que foi uma poderosa potência, inclusive competindo com o Egito da África na Antiguidade. Bora lá, embarque nessa aventura, aperte o cinto. Vamos lá, vou apresentar para vocês o objetivo da nossa aula. Reconhecer o espaço temporal e geográfico da formação do Reino Kush. Legal. Você sabe quem foi o povo Kushita? Saberia dizer onde e como viviam a civilização do Reino de Kush? Bom, primeira coisa, vocês sabem, se eu falasse o Reino Kush, ou melhor, o Egito Antigo, saberiam dizer para mim qual continente está? Ah, vai lá, eu vou dar umas dicas. Vamos lá. Europa, África, Ásia, Oceania ou América? Qual continente? Muito bem! Acertaram! Na África! O Reino Kush. Vamos lá. Pegando a linha ali do Rio Nilo. Eu sabia que vocês iam acertar. Pegando a linha do Rio Nilo, um mega deserto do Saara. Pensa uma região seca, desértica. O Rio Nilo, fundamental para aquela região, para ter vida humana, inclusive, naquele local. A partir da terceira, quarta cataratas, Rio Nilo dividido também por cataratas, começa o Reino Kush. Seria uma espécie de região sul do Rio Nilo, a civilização do Reino Kush. Tão poderosa que chegou até a dominar o próprio Egito Antigo. Tá brincando, professor? Sério? Seríssimo. Imagina esses caras. Também foram dominados pelos egípcios. Vamos lá aqui. Uma civilização que competiu de igual para igual. Bora lá? O povo Kushita desenvolveu uma das antigas civilizações africanas localizadas na parte sul das margens do Rio Nilo, fronteira com o Egito. O Reino de Kush entrou para a história viverem ao lado do poderoso Império Egípcio e também pela sua cultura matriarcal na política e na guerra e na família. É uma civilização matriarcal. O que é isso, professor? Quando nós utilizamos o termo patriarcal, significa que o pai normalmente é o chefe da família, tem uma cultura mais patriarca, com uma força, uma responsabilidade maior para o homem. Quando falamos em uma sociedade matriarcal, significa que a mulher tomava decisões e cargos importantes nessa civilização, chamadas de candaces. Quem são as candaces, professor? Rainhas guerreiras. Eu sei o que vocês estão pensando. Isso mesmo, Wakanda. É, meus amigos, já pensou chegar uma rainha guerreira e Wakanda? Não, não é Wakanda, não. É de Kush. Provavelmente, as HQs, esse mundo, né, da história em quadrinhos, deve ter se inspirado nessas mulheres candaces, que eram mulheres guerreiras que comandavam o exército Kushita e enfrentou os egípcios várias vezes e enfrentaram o Império Romano. Pensa se os caras não eram poderosos. Você considera que estudar a história dos povos africanos da antiguidade é importante para a valorização da identidade cultural afrodescendente no Brasil? Professor, por que nós temos que estudar a história da África? Bom, primeiro, porque nós temos uma relação direta com a história da África. Seja vinda com milhares, acredita-se na história, que aproximadamente 5 milhões de africanos vieram trabalhar ao Brasil. Entre 1530, com o primeiro navio negreiro, até 1851, quando foi proibido a vinda de navios ou tráfico negreiro de escravizados para o Brasil. Então, já logo de cara, por que estudar a história da África? Porque está na nossa história, primeiro ponto. Segundo, porque está na nossa cultura. Às vezes não sabemos, mas nós temos uma linguagem, temos palavras, temos costumes e tradições africanas que vieram herdadas por esses ancestrais, que está no nosso dia a dia, não sabemos a origem e é por isso que a história vem nos ajudar. Aqui vocês estão vendo estátuas dos chamados faraós negros. São quando os
povos cuxitas, quando o povo cuxita dominou o Egito. E eles, quando dominaram o Egito, são chamados de faraós negros. Por causa da região de Cush, seria hoje o atual Sudão. Eles têm uma pigmentação da cor da pele mais escura ainda que os egípcios. Por causa disso, os próprios egípcios falam assim, nossa, esses cuxitas são realmente pardos, são bem negros, né? E por causa dessa expressão, virou que esses cuxitas que governaram o Egito foram chamados de faraós negros, porque a própria coloração, a pigmentação da pele dos cuxitas era mais escura que a dos egípcios ainda, ok? Estudar a história dos povos africanos da antiguidade é trazer a discussão da falsa ideia da supremacia europeia na história. Como assim, professor? Enquanto a Europa vivia de modo geral no nomadismo, enquanto que a Europa estava puxando carroça, desculpe a expressão popular, ou seja, estava lá caçando, pescando, coletando frutos lá na Europa, nós estamos falando de uma civilização de um continente africano desenvolvendo cidades, metalurgia, exército. Os núbios eram extremamente respeitados, inclusive pelos outros povos. Existem passagens bíblicas que falam da astúcia, do poder e da violência dos guerreiros cuxitas. Uhum. Passagens bíblicas, só que se falam de núbios, que é a expressão utilizada para o reino cuxita. Eles eram chamados de povo da Núbia. Também vamos ver nesta aula por que esse termo. Onde está localizado o reino de Cush? Aqui vocês têm o Museu de Kerma. Primeiro período, nós falamos que na história temos três fases do reino de Cush. A região de Kerma, da cidade de Kerma, seria o primeiro período, entre 2.500 anos antes de Cristo a 1.500 anos antes de Cristo. Então é 1.000 anos de civilização, é muito tempo. Seriam os ancestrais, aqui vocês estão vendo o Museu de Kerma. Fascinante isso, gente, olha isso aqui. Vestígios da cidade de Kerma de mais de 4.500 anos atrás. Do lado, oh beleza, uns coqueiros, palma, vai saber, né, se é qual coqueiro que é, inclusive, né? Pode ser até carnaúba, por que não? Agricultura, que gente, já pensou? O mundo atual do lado de mais de 4.500 anos de civilização? isso é fascinante, é de arrepiar. Areia, areia, professor. Deserto Saara, meus amigos, África. Os cuxitas desenvolveram sua civilização às margens do rio Nilo. As duas principais cidades, além da Kerma, que é o primeiro período, vem Napata, no segundo período, e a última fase, a terceira fase, é Meroé. A imagem ao lado foi o período imperial, quando dominaram o Egito. Criaram um mega império, dominaram todo o rio Nilo, dominaram Tebas, a capital, os chamados faraós negros. Eles ficavam nessa região, entre a terceira e a quarta catarata até a sexta catarata do rio Nilo. Do lado, lado esquerdo construíram Napata, do lado direito do rio Nilo construíram Meroé, a outra cidade. Mar Vermelho, né? Aqui inclusive aqui, ó, fica o canal do Suez, ligando o Mar Vermelho com o Mar Mediterrâneo, só para vocês se localizarem. África, América, nós estamos aqui, reino de Cush, atual Sudão, país atual é o Sudão, majoritariamente muçulmano, inclusive o mundo arqueológico, a ciência diz que, infelizmente, alguns radicais, uma visão radical, mais conservadora islâmica, atrapalha ou prejudicou a preservação e a cultura da história de Cush. Considerada pagã, eles não preservaram muito. Diferente dos egípcios, né? Também é um país de origem, de predominância islâmica, mas eles têm esse olhar para o turismo, para as pirâmides e tudo mais. O auge do reino Cush foi de 750 a 644 a.C. É a 25ª dinastia. Nesse período, eles dominaram o Egito e fizeram esse império que vocês viram aqui, que o professor Roberto mostrou. Esses faraós eram chamados faraós negros, por causa da pigmentação da cor da pele, que o professor Roberto explicou também. Agora é com vocês, copie a pergunta e responda em seu caderno. Faça um texto com as seguintes palavras-chave. Reino de Cush, norte da África, rio Nilo, Meroé e Napata, auge do reino Cush, faraós negros, 25ª dinastia. Daqui a pouquinho nós voltamos.
Voltei! Vamos corrigir juntos? Bora lá! Os Cuxitas desenvolveram sua civilização às margens do Rio Nilo, no norte da África, um pouquinho mais sul da região do Rio Nilo. As duas principais cidades foram Napata e Meroé. Teve a primeira fase de Kerma, mas acredita-se que sejam os ancestrais do povo Cuxita. O reino do Rio, o auge, o que é auge, professor? Momento mais importante. Foi cerca de 750 a.C. a 644, quando os Cuxitas dominaram o Egito Antigo. Imagina se os caras não foram poderosos. Claro que aproveitaram um momento de instabilidade, aproveitaram um momento com problemas de discussão e de disputas entre o poder entre os próprios egípcios. Os Cuxitas olhavam e falavam, tá de brincadeira. Ainda assim, foi uma longa batalha de quase 5 anos para derrotar os egípcios e invadir. Não foi fácil assim, não. Foram chamados de faraós negros. Esses faraós, esses governantes de origem Cuxita. Aqui vocês estão vendo um sítio arqueológico da cidade antiga, da antiga cidade de Kerma, que seria a primeira fase. Tanto a história do reino Cuxo quanto do Egito estão extremamente ligadas. Já começa pela própria religião, né? Apesar que os Cuxitas desenvolveram uma linguagem diferente, é verdade, também assimilaram o hieróglifo, que é uma língua egípcia, mas os Cuxitas tinham meroíticos, uma linguagem utilizada na cidade de Meroé, aproximadamente 600 a 500 anos antes de Cristo. Então eles desenvolveram também uma linguagem própria, mas utilizavam o hieróglifo, ok? Outra característica também que chama muita atenção, os deuses egípcios pegaram emprestado Horus, Amon-Ra, Ísis, Osíris, os principais deuses da mitologia egípcia, também foram apropriados pelo reino Cuxi. Então tem muitos templos, enfim, estátuas de deuses egípcios no reino Cuxi. Também é muito comum. A história de Cuxi está extremamente ligada à do Egito. Aqui vocês têm uma imagem do mapa do Egito, da África, norte do continente africano. Aqui está o delta do Rio Nilo, embocando, porque assim, nós estamos vendo um mapa, numa visão cartográfica, no entanto, o planeta não é assim, o planeta é assim, isso aqui é para nós se organizarmos, mas na esfericidade da Terra, o Rio Nilo, na verdade, passa por aqui, e ele vai desaguar no mar Mediterrâneo. Então não é que ele está indo para cima, não. E que ali é uma visão cartográfica, né, de mapa. Mas na verdade, pelo amor de Deus, estou desenhando para vocês. O mundo é uma esfera. Ok, nessa região, entre a terceira, a quarta catarata e a sexta, ficam as principais cidades. Kerma, Napata e Meroé. Já para a parte de cima, a partir da primeira catarata, fica Assuan, uma cidade muito importante do Egito, que também foi dominada pelo reino Cuxi. Cairo, a capital do Egito atual, Luxor, Abu Simbel, também dominada pelo Egito, pelo reino Cuxi, pelos Cuxitas. É uma região extremamente desértica. Não tem. O Rio Nilo é fundamental para sobreviver nesse local. E as cidades estão sempre muito próximas do Rio Nilo. É muito interessante. Por uma questão natural, as águas do Rio Nilo, né, elas vão transbordar e as margens do Rio Nilo são extremamente adubadas com material orgânico que tem no leito do Rio Nilo. É nessa localidade que as pessoas vão plantar, que os egípcios, que os cuxitas vão plantar, vão fazer a criação de animais com pasto para fazer a criação, a domesticação de animais. Por isso que deserto do Saara, próximo do Rio Nilo, é ali que eles têm que sobreviver. Atual país Sudão. Copie seu caderno e responda. A história do reino de Cush está ligada a qual vizinho? Esse poderoso vizinho exerceu também sua influência cuxita? Será que foi somente egípcio? Será que os Cuxitas também não influenciaram várias questões também do Egito? Exatamente isso que acontece. Muitos artefatos cuxitas foram encontrados no Egito também. Deuses cuxitas foram encontrados sendo cultuados no Egito. Inclusive, vários artefatos cuxitas também destruídos nos pés, olha que interessante, e na cabeça, com uma espécie de vandalismo.
nesse período do domínio cushita, seria uma espécie de uma crítica que os egípcios fizeram, né, quando expulsaram os egípcios. Ah, vamos quebrar tudo que tem de estátua dos cushitas aqui. Uma espécie de queima de arquivo. Daqui a pouquinho nós voltamos. Corrigimos juntos. Voltei! Vamos lá, bora corrigir junto com o professor Roberto. Ô, professor, que susto! A história de Kush está extremamente ligada ao Egito. Arqueólogos encontraram grande número de objetos egípcios e também kushitas em ambas regiões. Sim, os egípcios também sofreram influência. Chegaram a ser dominados pelos governantes kushitas com a 25ª dinastia. De Kush vinham diversos produtos apreciados em Mênfis ou Tebas, que eram as principais cidades do Egito Antigo. De Kush, inclusive, a palavra, a gente utiliza reino de Kush, mas eles eram chamados povo da Núbia também. Porque a palavra Núbia significa, em africanês, Nub, significa ouro. Ah, eu conheço uma vizinha lá que se chama Núbia, então é aí que é a origem da palavra? Sim, eu também conheço uma pessoa que se chama Núbia. A palavra Núbia significa ouro em africanês. O reino de Kush era riquíssimo em minas de ouro e de metais preciosos, principalmente pedras preciosas, ametista, rubi. Outros tipos de vendas de produtos, como peles de animais, chifres de elefante, como é que é o nome? Marfim, também eram muito vendidos no Egito. Então havia uma intensa troca comercial entre o reino de Kush com o Egito Antigo. Olha que interessante. Aqui vocês têm considerado o primeiro mapa de uma mina de ouro da história mais antiga, 1.200 anos antes de Cristo, que mostrava em que localidades da Núbia, do reino de Kush, estavam as minas de ouro. Vendiam também temperos para o Egito e, inclusive, escravizados, cativos, né? Guerras na África eram muito comuns no mundo da antiguidade. E os perdedores, acontecia o que com eles? Viravam prisioneiros de guerra. Vendidos como cativos, se tornavam escravizados para ser vendidos também para o Egito. Vai construir pirâmides, vai trabalhar nas minas. Era difícil a vida do cara. O reino de Kush se desenvolveu numa região conhecida como Núbia, como o professor Roberto explicou, rica em minas de ouro. Por esse motivo, os kushitas também são conhecidos como núbios. O termo Núbia, como o professor Roberto explicou, deriva de Nubi, em africanês, significa ouro. E o professor Roberto teve a sorte, porque você tem que contar com a sorte também. Estou lá produzindo essa aula, o que eu encontrei? Um colar de ouro da cidade cushita de Napata, com hieróglifos. Que
prova o que o professor Roberto está falando exatamente nesta aula. Olha só, ouro, uma quantidade muito rica nessa região, com hieróglifo egito, egípcio, uma escrita egípcia, na cidade cuxita de Napata. Gente, isso aqui é um achado, eu fiquei muito feliz, que comprova com imagem o que o professor Roberto está explicando. Ouro, escrita hieróglifa egípcia, e essa influência, essa intensa troca cultural e inclusive de conhecimento entre egípcios e cuxitas. Agora é com vocês, copie a pergunta em seu caderno e responda. Os cuxitas, por serem vizinhos do Império Egípcio, também comercializavam com eles. Aponte quais são esses produtos. E aliás, tem um que é bem cobiçado e que dá nome aos cuxitas de Núbios. Qual é? Capricha aí, daqui a pouquinho nós voltamos. Voltei! Vamos, professor, que susto! Vamos corrigir juntos essa! Os cuxitas comercializavam com os egípcios peles de animais, temperos, marfim, chifre de elefante, minerais preciosos, ouro, cativos, pedras preciosas. O reino de Cuxa se desenvolveu numa região conhecida como Núbia, rica em minas de ouro. Por esse motivo, os cuxitas também são conhecidos como núbios, que é um termo em africanês que significa ouro. Que legal! Estudamos que a história da formação do reino de Cuxa está muito próxima da civilização do Egito Antigo. Não somente pela proximidade geográfica, afinal, ou seja, não somente pela fronteira, né? Os cuxitas se desenvolveram na parte sul das cataratas do rio Nilo, mas também ligadas pelo comércio, pelas guerras, pela cultura, pela região, religião. É, meus amigos, por tudo. Fechou? Agradecer a todos vocês, aquele abração pro seu Roberto, ao sexto ano desse Paranazão, que o seu Roberto ama tanto. Abração a todos vocês, foco nos estudos, força, fé no coração. Até breve!